Aqui é a professora Suzana, do nível 2A. Nós vamos iniciar a nossa aula de hoje, que é a apresentação da consoante L, a letrinha L. E o nosso objetivo é que nossas crianças consigam reconhecer unidades fonológicas como as sílabas, rimas e terminações de palavras. Para isso, nós iremos trabalhar o som, não somente a identificação da letra, mas também o som dessa letra, tá? Para que essa atividade seja realizada com bastante sucesso e bastante otimismo, eu preciso que vocês me ajudem. Durante a realização dessa atividade, eu preciso que vocês acompanhem o desenvolvimento da mesma. Quero que vocês percebam se a criança consegue identificar a letra apresentada sem dificuldade, se ela reconhece em revistas, jornais, tá? Panfletos, não importa. O objetivo de vocês é estar auxiliando e observando se ela tem facilidade no reconhecimento dessa letra, ok? Então vamos lá? Vamos conhecer as letras. Boa tarde, turma do nível 2A, tudo bem com vocês? A Prof. Su está bem, a Prof. Larissa também está bem e a Prof. Maria Sueli também está bem. Nós estamos com muita saudade de vocês, tá bom? E hoje a Prof. Suzana veio aqui para apresentar para vocês uma amiguinha nova, uma letrinha nova. Será que vocês sabem qual é essa letrinha? Eu acredito que não, mas eu vou apresentar. Esta aqui é a letrinha L. E isso, a nossa nova amiga que irá nos acompanhar durante alguns dias. A letrinha L. Alguns de vocês da sala de aula têm essa letrinha no nome. Quem será? Vou dar um tempinho aí para vocês pensarem. Quem é que tem essa letrinha no nome? Muito bem! Então, para começarmos a nossa atividade de hoje, a Prof. Suzana vai passar um vídeo das boquinhas ensinando qual é o jeito correto da pronúncia dessa letrinha, o som fonético, tá? Porque o nome da letrinha é letrinha L, mas o sonzinho é diferente, né? Porque precisa levantar a linguinha assim e falar, ó, L, ó o sonzinho, é o som da letrinha, tá bom? Então agora vamos ver o vídeo. A letra é L. Seu som fonema é língua tocando atrás dos dentes superiores. Sou a letra L, o meu som é assim, moro lá longe, num lindo lugar, L de laranja, L de limão, L de lápis, L de leão. Sou a letra L, o meu som é assim, moro lá longe, num lindo lugar. Vocês perceberam no vídeo? Então que é preciso o quê? Levantar a linguinha para cima para fazer a pronúncia da letrinha. Tá bom? Então esse é o treino, tá? Eu espero que vocês estejam gostado de aprender essa nova letrinha, mas agora a Prof. Suzana precisa que vocês façam uma atividade. Eu preciso saber se vocês conhecem, se vocês conseguem identificar essa letrinha. Então eu quero que vocês procurem juntamente com a mamãe ou o papai ou quem estiver aí na sua casa, essa letrinha que foi apresentada aqui na nossa aula de hoje, que você recorte
e cole numa folha. Pode ser qualquer folha, pode ser uma folha de caderno, pode ser uma folha de sulfite. E onde você vai procurar essa letrinha? Você pode procurar em revista, jornal, panfletos, num livro de leitura velho que você tem em casa, não importa. O importante é que você identifique a letrinha L, recorte e cole nessa folha, porque na nossa próxima aula a prof. Suzana vai dar continuidade, tá bom? Agora eu espero que vocês continuem treinando em casa o som correto da letrinha L, ok? Beijo e até a nossa próxima aula!